Para você ligado na Globo, uma boa tarde. Já são as imagens. Primeira vez que a gente acompanha o protocolo das equipes dos atletas entrando na arena que a gente transmite aqui na Globo. Está muito legal e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Contra uma equipe que tem volume, que tem proposta, tem a posse de bola. Agora começa a chover aqui, tomara que não seja com aquela força, né? Para você ligado na Globo. Aí o Guerreiro. Tem a chance do chute pro gol. Para quem vem de trás. Viu o goleiro, tocou com pressão. Bola pro gol. Para fazer. É, um cara que tem e outro que tem velocidade. Perigoso, fez o gol e tem criado as melhores chances. Aí foi. Quinze minutos do primeiro tempo. Essa é a vantagem do cara que tem uma característica de definição de defensiva, de chegar do meio. A bola foi embora, vai para a reposição. Parte agora para o campo de ataque. Pode ir para dentro e concluir para o gol. E ganha no escanteio. E acho que não dá para segurar mesmo. Não sei qual é o papo dele ali, mas segurar. Era arriscado. Mexeu. Primeira substituição do jogo. Cruzamento para a área. E ela passou perto, hein? Para fora a cabeçada dele. Pode até bater pro gol. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. A bola acaba saindo mais reta. Botou muita força e pouco efeito na bola. Vai meter essa bola lá dentro da área. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Fica com os perigos. Perigosíssima falta. Vai levar inclusive o cartão amarelo. Esse cartão é aquele cartão que ninguém reclama, né? Faz a falta já sabendo que vai ser advertido. Bola vai ser lançada lá para dentro da área. Cabeça! Para a linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, viver a música. Firme e na bola.
acabou ganhando o lance. Marcou a falta, tá certo o juiz. Saiu para fazer a defesa. E o árbitro apita o fim. 1-0. E agora está em jogo para você ligado na começa o segundo tempo. Tem que escalar tudo de novo, perdendo o jogo. Resultado terrível. Na hora do passe foi infeliz. Firme e na bola. Dominou, agora pode até bater. Dá um soco, manda para longe. Moreno se estica todo, manda para escanteio. Vai para o cruzamento. Levou por dentro e pode bater no gol. No meio do caminho tem outro escanteio. Bola cruzada. Feliz a ação defensiva na sequência. Juan. Dá até para bater pro gol. Saiu para fazer a defesa.
preparando a substituição. Parte para o contra-ataque. Tem a chance do chute para o gol. Tentou levar, levou, bateu para o gol. Desvio para fora. Já fez as três. Ah, e ele faz uma alteração que mexe no estilo da equipe jogar. Você está apostando na individualidade do atleta sem mudar o jeitão do time. No meio do caminho, o corte tem outro escanteio. Dominou, agora pode até bater. E chamou o pé e mandou para fora. Sabe quando uma jogada faz com que o torcedor, pelo menos, ameace a levantar a cadeira para ver o que vai acontecer? Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. A bola acaba saindo mais reta. Botou muita força e pouco efeito na bola. 30 minutos. É aquela parte final do jogo. Mas espera aí. Agora acho que é hora de levantar, né? Quem estava sendo confortavelmente, agora é hora de levantar. Foi atropelado, cometeu a falta. Não sentiu muita firmeza lá no ataque, apesar de ter gostado, aparentemente, da movimentação dos seus companheiros. Até dá para chutar no gol. Vai arriscar o chute. Bateu mal, bateu para fora. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, porque a vida digital pega bem. Toque de cabeça, a bola vai embora pela linha de fundo. Quatro minutos de acréscimo. Vamos até 49, portanto. Vai prendendo bola, não consegue a jogada para criar chances de gol. Agora talvez. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Você acredita na frase de que quem não faz toma? Ainda mais depois do que a gente viu hoje. Foi exatamente, resumindo em poucas palavras, tem toda a razão. Quem não faz toma, mas também quem não ataca não faz, né? O primeiro tempo foi muito melhor. O tempo já foi um outro jogo mais equilibrado. Mas pela entrega, pelo que foi feito, pelo volume de jogo apresentado nos dois tempos, não merecia essa derrota, não. Valeu, obrigado a todos. De bom na Globo, aqui é emoção.